Deus é tão bom, nos levou na sua presença. Sou vosso irmão Macu, sou evangelista, vindo da Irlanda. Eu acredito que Deus hoje vai fazer as suas promessas. Deus vai visitar alguém nesta manhã. Estou muito contente de estar uma vez mais à frente do povo de Deus. Aleluia! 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 Com toda honra e respeito, eu digo muito obrigado ao nosso pastor, o pastor Paulo. São nossos mais velhos que começaram o ministério nos momentos mais difíceis aqui em Angola. Onde começaram o evangelho, nesta altura, naquela altura não havia igrejas. Como estamos a ver hoje, construíram. Deus vos abençoe, meu pai. E naquela altura era a igreja das chapas. Mas eles amaram sempre o Senhor. Mesmo nas chapas, mesmo na rua, mesmo nas chuvas, estavam sempre à presença do Senhor. E eu agradeço muito a Deus estar a perseverar até hoje neste ministério. E muitas das vezes ele já visitou a Europa, mas no nosso lado aí de anglofones ainda não chegou. Mas Deus vai abrir as portas, o pastor vai chegar, vai trazer também a palavra do Senhor. Amém. E reconheço toda a equipa que trabalha juntamente com homem de Deus, é que Deus vos abençoa. E cumprimento também toda a igreja, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. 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 Eu estou com uma certeza que Deus está aqui. Estou com uma certeza que Deus está no meio de nós. Porque Ele me disse assim: em todo lugar onde pregares a palavra de Deus, eu estarei atrás da minha palavra. Esta firmeza, eu acredito que Deus está no meio de nós. E ele me falou, Major Macu, onde duas ou três pessoas se reúnem, não em nome do pai ou do tio, mas em meu nome, eu estarei lá presente. E eu acredito na palavra de Deus, que Deus está aqui presente no meio de nós. E Deus, quando chama o povo, quer dizer, tem uma palavra para transmitir neste povo. Não vieste aqui pelo azar, mas vieste aqui porque Deus te destinou esta manhã no melhor lugar e no melhor tempo. É por isso que estás aqui. Pode me dar um amém? Pode me dar um amém? Podemos aclamar para o nosso Senhor Jesus Cristo. Aleluia! E cumprimento também o meu irmão que está a reconhecer, o irmão Vuza. Eu conheço o homem quase 30 anos atrás. Pastor, quando nós vimos irmãos que estão a perseverar na palavra de Deus, isso nos faz uma satisfação no nosso coração. Porque o caminho cristão não é um caminho muito fácil. É um caminho que tem subidas, tem descidas. Há muitos que abandonaram, mas melhor aqueles que perseveram até no fim. Deus te abençoe, meu irmão Vuza. Continua sempre até no fim. Porque Deus que nós estamos a seguir é um Deus que faz todas as coisas em bom tempo. Aleluia. Eu queria pedir ao povo de Deus, se eu posso pregar e continuar em português, ou posso pregar em Lingala. Sou o pai de muitos filhos. Tenho uma mulher muito bonita, é muita sábia, me ajuda muito também nesse ministério. Eu queria vir com ela, mas só que as crianças não estão de férias. É por isso que ela ficou. Mas pela próxima vez ela vai vir. Vocês querem ver ela também? Até vou pedir ao pastor, é capaz de vir fazer aqui um seminário de mamãe aqui na igreja. Porque é uma mulher muito forte na palavra de Deus. O nome dela é a irmã Jolie. Amém. Deus lhe abençoe onde ela está. E estamos aqui sempre a continuar sobre o Pentecoste. Aleluia. O Pentecoste é uma ação muito importante na vida da igreja.
A igreja nasceu-se no dia de Pentecostes. Aleluia. Aleluia. A igreja tem que saber o que que a Pentecostes nos trouxe. O que que fez com que o dia acontecesse. Qual a força que o Pentecostes nos trouxe. E nós não podíamos falar do Pentecostes se nós não falamos ainda da Páscoa. E se nós não falamos ainda da ressurreição de Jesus Cristo. Aleluia. Aleluia. Eu queria pedir à igreja, saber se é uma interpretação, porque muitas pessoas podem acompanhar, que não conhece português, não ouviu português, podem listen isso em Lingala. Para interpretar isso. A língua também faz uma barreira para que as pessoas possam escutar e beneficiar dessa palavra de Deus. É por isso, às vezes, enquanto temos três intérpretes, para que alguém possa ver isso online, possa ver isso assim, no Facebook, ele pode ouvir o que, que a palavra de Deus quer informar ou quer falar. Vai falar com a língua português. Quer dizer, eu vou voltar a ligar. Ah. Aleluia. Aleluia. Os irmãos que escolheram que eu falar em português, mas a intérprete me exigiu para ela para ficar em português. Amém. Ok. Examalamo biso to yeba nini oyo Pentecostes e mimi pona biso. É necessário que a gente saiba o que é que Pentecostes traz para nós. Pour interpréter que le Pentecôte est le bilan parce pas que interpréter le bilan résurrection à Jésus. Nós não podemos falar de Pentecôte, c'est important de falar da Páscoa, da ressurreição de Jesus. Alors, São pregações que podem levar a semana ou mesmo um mês. Para que a Páscoa pode levar duas semanas para o explicar. Résurrection à Jésus, et moi. E a ressurreição de Jesus pode nos levar um mês. Mais pela bondade de Deus. Nós vamos rapidamente e cada um saberá reter o que é dele. Bíblia no Birangai. A Bíblia me diz. Na Exode capítulo 12. Êxodo capítulo 12. Zambe Yemoko. Senhor Deus. A Ebisibara era Israel. Diz aos israelitas. Bota uma na pate. Pega uma ovelha, um cordeiro. Pate, e este cordeiro que vocês vão pegar. Bobo maie, vocês vão matar. Mosurina e bolia, esta carne vocês vão comer. Maquila na ye, mas o seu sangue. Me maquila na ye, mas o seu sangue. Bota em uma bandaco na bino. Vocês vão colocar nas vossas portas. Pode anjo na zambe. Para que o anjo do Senhor. Oi, abençoe anjo destruidor. E é chamado o anjo da destruição. Tango ya coleca. Quando ele vai passar. Maquila wana. Aquele sangue. Ecola que saia. Vai lhe mostrar. Que o exército bota na zambe. Que este é o povo de Deus. Alors ele bota na Israel é só daqui bongo. E o povo israelita fizeram da mesma forma. Zambe a zambe no princípio. Deus é Deus de princípios. Zambe a zambe no princípio. Deus é Deus de princípios. Só que zamba no bisal é louco eu. Se Deus é faça esta coisa. Será a mona que zamba no beli. Você deve fazer segundo a vontade de Deus. Só que será o contrário. E se você fazer o contrário? O bimina princípio a zambe. Você saiu do princípio de Deus. Só que o bimina princípio a zambe. E se você sair do princípio de Deus? Zamba tiga lhe um zambe tem na ação wana. Deus já não vai permanecer Deus naquela ação. E a mona mostrar a zambe. Por isso servo de Deus. Ande segundo aquilo que Deus quer que você faça. Mesmo que seja difícil. O Senhor vai te revestir com exército. Para que você consiga. Os povos israelitas colocaram o sangue. Quando o anjo passava. Ele viu. Voilà. Por isso, deliverança para Israel. A libertação dos povos israelitas. Oh, se eu tenho uma. E naquela altura, presença maquila. A presença do sangue. Presença na Jesus. Era a presença de Jesus. Bisso para na Zambe. Nós filhos de Deus. Páscoa na bisso. A nossa Páscoa. Será nio. É. Azali a nio. É o cordeiro. Oi, João Batista, mora aqui. João Batista veio. Alô, bem, te voilà. Diz, é
lequel? Alors bien, te voici. Ici est quel? L'agneau de Dieu. O cordeiro de qui Deus. Qui ôte le péché. Vai perdoar os pecados. C'est Jésus. Et Jésus. C'est Jésus. Et Jésus. Donc, ils allaient Jésus. Et Jésus. Agneau qui mollait. O cordeiro que foi sacrificado. C'est Jésus Christ de Nazareth. Et Jésus Christ de Nazareth. Il mollait à la croix. Ele sacrificou-se na cruz. C'est ça notre Pâque. É a nossa Páscoa. Nós vamos na ressurreição. Nós voltamos na ressurreição. Jesus até aquele crucifixo. Jesus não permaneceu na cruz. Mabele melaba tu ebele. A terra engoliu muita gente. Matigala kuna. Eles permaneceram lá. Mabele melaba tu ebele. A terra engoliu muita gente. Matigala na se. Eles permaneceram na terra. Mesela que rer moko. Mas cometeram um erro. Mesela que rer moko. Cometeram um erro. Endima que zoa Yesu. Ele aceitou receber Jesus. Endima que zoa Yesu. Aceitou receber Jesus. Acompara que é. Ele comparou-lhe. Locora o bacota. Como aqueles que entraram. Amona que é. Ele viu-lhe. Azotambola. Ele caminhava. Azoloba. Ele falava. Azoseka, ele ria. A ele pensava como fosse ele. Okay, afinal, ele é diferente. Jesus é diferente. Jesus é diferente. Mabele simbiye. A terra segurou. Mabele simbiye. A terra segurou. No primeiro dia. Mabele. No segundo dia. Não tem nada a ver comigo. Eu estou interessado. No terceiro dia. No terceiro dia. Mabele lobi. A terra disse. Na zoba ta modela za mabele. Mas você me fez como terra. Na zoba pouvoir te pa na yo. Eu não tenho poder sobre ti. Yangwe senge tobima. Você fez com que você saia. Yangwe senge tobima. Por isso é que você deve sair. Yesu ase kwa. Jesus ressuscitou. Yesu ase kwa. Jesus ressuscitou. Yesu ase kwa. Jesus ressuscitou. Amonisa make pa ya bato. Ele apresentou-se aos homens. Oh, mas aqui na tango wana. Estavam naquela altura. Melelo. Mas hoje. Oza motore sengo. Você é um homem alegre. Porque você está com Jesus. Você leva Jesus no teu corpo. Você leva Jesus. Diga amém. Diga-me três amens. Glória a Jesus. Ainda não chegamos no Pentecostes. Nós viemos da Páscoa. Nós estamos a falar da ressurreição. Jesus disse ao discípulo. É necessário que eu vá. Afim que o Santo Espírito aia. E fique o Espírito Santo venha. Hoje. Nós queremos aprender. La puissance du Saint-Esprit. O poder do Espírito Santo. O que é que o Espírito Santo pode fazer na vida do homem? Lelo. Hoje. Tem na biso. O nosso tema. Macamonini combo na Yesu goza na via moto. Quais são as coisas que o nome de Jesus opera na vida do homem? E ainda forma crescer toda distraída. Às vezes nós os que estamos distraídos. E ainda forma toda distraída. Às vezes estamos distraídos. Tô jogando na Bíblia. Vamos recuar na Bíblia. Tô querendo Atos dos Apóstolos. Atos dos Apóstolos. Chapitre 3. Capítulo 3. De quase na Portugal que tem a bispo malamo. Irmão, quem contar, por favor, que faça a leitura. Irmã Ana. Será que Pierre. Era o Pedro. Na Jean. Com João. Ezalo corangai. É como se fosse eu. Na pastor Paulo. Com o apóstolo Paulo. Ezalo cora yo. É como se fosse você. Na de quase a pembeni na yo. E o irmão que está ao teu próximo de ti. Perdão. Por Pierre. Porque Pedro. Ezalo que moto ou ezalo cora yo. Ele era um homem como nós. Aleluia. Amém. Nós não vimos mais lá Jesus. Nós vimos este Pedro. Perguntava a Jesus. O Senhor, deixei a minha lavra. Deixei as minhas redes. Mas a mulher do Pedro. Perguntou-lhe onde havia os tomates. Mas estamos te acompanhando, seguindo. O que é que vamos receber de ti? Eu estou a falar a um irmão. Você não vai voltar com as mãos abanadas. Você não vai retroceder com a doença que entraste aqui. Conforme você entraste, tudo que não é de Deus vai ficar aqui. Em nome de Jesus. O Pedro andava. Pedro caminhava. Não caminhava só por caminhar. Ele ia para orar. O Cristo tem que ser um homem de oração. O Cristo é uma pessoa que quer a vida
de oração. A vida, a oração deve se tornar vida dentro de ti. Pierre, o Pedro ia com Tiago. Conforme você caminha, há muita gente doente que você viu e abandonaste. Você disse que não vou ligar ao pastor que chame para eles. Você é capaz de orar a favor deles. Às vezes você vai ligar ao pastor, ele está ocupado. Após o que alguma moto a kufi. E você vai lá e a pessoa morre. Enquanto você caminhar, tudo que vai se apresentar diante de ti, ou a criança está doente, feche os olhos e vamos orar. E você deve olhar para a sua vida conforme estás a levar. Isso é que fará o impacto na oração. Aleluia. Pierre azotambola. O Pedro caminhava. Disse Tiago, vamos orar. Mas enquanto eles caminhavam e chegaram diante da casa de Deus, encontraram lá uma pessoa. Eu me alegro muito na Bíblia. A Bíblia declara esta alma com uma certa precisão. Ele era coxo de nascença. Você tem os pés. Estás a chegar tarde à igreja por quê? Você tem os pés. Você vem tarde à igreja por quê? Aleluia. Olha a importância dos filhos de Deus. Olha os encontros que você tem tido e você vai à hora certa. A igreja começa às 10. Você chega às 10h30. Você pensa que você vem a favor do pastor? Ah, não, eu me alegro, o pastor está no gabinete. Não, nós temos um Deus presente neste lugar. E quando colocam a hora, 10 horas. A presença de Deus está neste lugar. Ele mandou seus anjos para abençoarem. E você chega tarde por quê? Mas este homem era um coxo. Ele viu este homem como Pedro. Estavam revestidos pelo Espírito do Pentecostes. Eles estavam revestidos pelo poder de Deus. Você não pode fazer nada. Você vai distinguir se não tiveres com Deus. Amém. Eu estava a dizer, você não pode fazer nada na divindade e as pessoas vão admirar se você não estiver com Deus. Procura estar atado com Deus. Procura estar em comunhão com o Espírito Santo. Jesus como Deus, ele estava a dar a força. Diz que é um poder. Aleluia. Amém. Se o Pedro estava cheio deste poder, mas o que é uma chambre alta? Eles receberam no quarto alto. A igreja precisa do poder do Espírito. Porque na via do Espírito de Deus, ele vai abrir os caminhos. Onde você pode fazer um ano, você vai fazer um dia apenas. Onde as pessoas não passam, você as de passar. Eu estou a profetizar dizendo: onde você demorou e não alcança, que você alcança o nome de Jesus. O casamento que não vem, venha em nome de Jesus. Venha em nome de Jesus. Nós precisamos de Jesus. Você não é um homem triste. Você não morreste por Deus. Você tem um Deus vivo. Você tem um Deus vivo. Não esteja desesperado. Jesus na cruz deixaram-lhe nu para você teres uma boa vida, para que você se alegre no teu destino. Este coxo, as pessoas lhe levavam, posaram-lhe ali de tarde, receberam-lhe, vão trazer novamente, vão lhe levar. Eles faziam idas e voltas. Este coxo estava lá sentado. Você também sai em nome de Jesus. Aleluia. Aleluia.
paralítica. Paralítico. É como se a lua é a família. Paralisia pode ser a lei da família. É canga destino aí. Fechou o teu destino. Paralítica. Paralisia. É como se a esterilidade na vida aí. Pode ser esterilidade na sua vida. Paralítica. Paralisia. É como se a babalo está a alongar. Pode ser que não tenha algo de valor. Paralítica. Paralisia. É como se a manca de finanças. Pode ser falta da de dinheiro. Paralítica. A paralisia. É como se a maladia é incurável. Pode ser uma doença incurável. Paralítica. A paralisia. É como se a maladia hereditária. Pode ser uma doença hereditária. Pouco a bela diabetes. Alguém tem um diabetes. Papai não tem diabetes. Meu pai também tem diabetes. Meu pai tem diabetes. Você também é diabético. Bíblia não me engana. A Bíblia me diz. Como é que foi na Jesus? Aqueles que vieram a Jesus. Como é que ela é música? Tornou-se novas criaturas. Tornou-se nova criatura. Acesso ao poder daquela doença. Não vai te tocar. Porque você tornou uma nova criatura. Aleluia. Amém. O que o Espírito Santo pode fazer nas nossas vidas. O combo na Jesus consegue fazer. O nome de Jesus pode fazer nas nossas vidas. Este coxo era levado, pastor. Aí vai depositar ele. E ele levava e posavam-lhe. Ah, como é que marchandise na bango? Ele tornou-se uma carga dele. Ah, lobana za marchandise a motote. Diga que eu não sou carga de ninguém. Lobana kobanga te, lobana za marchandise a motote. Diga que eu não tenho medo, não sou carga de ninguém. Lobama kasma. Fala com voz alta. Motote. Eu não sou carga de ninguém. Loba o nome de Jesus. Fala em nome de Jesus. Oi, o nioso. Tudo. Eu não estou a vos ouvir. Leva o nome de Jesus. Fala em nome de Jesus. Oi, Onioso. Tudo aquilo. Eu sou o benefício na vida. Tenho o benefício da minha vida. Na via das trevas. O nome de... Em nome de Jesus. Vai cair. Aleluia. Bagoconda bangomoko. Eles vão emagrecer eles mesmos. Esteja ligado a Deus. Benefício todo benefício da estreva. Vai cair em nome de Jesus. Mas homem na pobreza. Levar as pessoas na pobreza. No suicídio. Mas a boa coisa. Aquele que conhecem o Deus deles. Estão a caminhar com Deus deles. Ele disse que Jesus. Ele disse que Jesus. Diz que as pessoas estão nas trevas. Mas para você. Olha a bondade de Deus. Diz para você. Diz para você. Diz ao Deus todo de pé. Meu Deus todo de pé. Se Deus levantar na sua vida. Ninguém vai dizer. Ah, ele disse que eu levantei. Na vida. Na tua vida. Aleluia. Amém. Por isso você vai ver outras pessoas. Ele está lá e bem. Vocês estavam bem. Mas diretamente vai te dizer. Eu estou a ver. A nossa relação que pare. Não rouba. Aqui muita benefício. É pessoa de benefício. Ele viu que você está com Deus. E se você caminha com Deus. Ele disse que não. O fogo não está a dar. Você está vendo o piolo na cabeça. Ele é age se não colocar em comprimido. Você põe a Shelltox. Eles vão lá então a morrer. Vai morrer onde eles estão. Que Deus possa matá-los. Em nome de Jesus. Aleluia. A Bíblia diz. Este coxo estava no verdadeiro lugar. Você está num bom lugar. Como amanhã de hoje. Você está num bom lugar. Numa boa hora. Diante do apóstolo Paulo. E na presença de Deus. Aleluia. Este coxo. Pessoas que tinham benefícios a ele. Choraram naquele dia. Via com a coragem. Não tinha nada para cozinhar a mulher. Isso vai lá emprestar o feijão. Empresta também peixe seco. Empresta também carne. O nosso benefício é naquele coxo. Por isso eu digo. Conforme você entrasse aqui. A pessoa que tem benefício na tua vida. Na estrela. Ele está a cair em nome de Jesus. Jesus.
Ele estava num bom lugar. Não saia da presença de Deus. Só camarada mostra que a presença na Zambe. Se alguém dizer que fuja da presença de Deus, é uma má pessoa. Aleluia. Bíblia na Mirangai. A Bíblia me diz. Pierre na Jabazo Kende. O Pedro e João iam. Me motoyo. Mas esta pessoa. Loco na mesa na cosenga. Como estava de hábito pedir. Passe pobreza na Mabi. A pobreza, irmão. Foco refuser pobreza. Temos que repudiar a pobreza. Pobreza pena boia ya. Você deve negar a pobreza. Po pobreza na Mabi. Esta pobreza é mal. Você vai se acostumar pedindo. Antes de vir neste mundo, você estava em alguns com Deus. Em alguns que estavas, Deus te costurou com boas promessas. Deus deu promessas na tua vida. Você será a cabeça e não a cauda. Você será a luz e a luz. Os bens serão para ti. Rosário é para você. Tudo de bom será para você. Mas o mundo não vai deixar o caminho livre. O caminho para o mundo não será fácil. Por isso você nota se cantas bem. E você vai ver que o coro vai ter aí algo para impedir. Somente lá onde tem coisas a impedir é onde Deus vai querer. Olha o homem como Bartimeu. O Pedro lá pregava. Não se aproxima. Mas com Pedro que veio. Com Bartimeu cego. Quem é que poderia ajudar o outro? E você quer que te deixe o caminho? Para vir com sucesso, vais passando. Deve ter combate. Mas jamais vão te vencer. Aleluia. A Bíblia é que diz: se você, filho de Deus, não tiver combate, é difícil. Deve ter na sua vida. E se vão fazer combater, mas se combate surgir, que o Espírito Santo levante. Vamos começar a oração. Eu disse: onde eu vou dormir, você vai me mexer. Porque vocês pensam que o servo de Deus não tosquenejam. Você vai tosquenejar. A Bíblia me diz: Pierre na Jean, Pedro com João viram este homem. Mas como ele é pobre, ele habituou-se a impedir. Afinal, naquele dia foi um dia diferente na vida dele. Conforme estamos aqui sentados, há pessoas que vão se curar agora. A oração de Deus não volta assim. Mas a pessoa no dia que se salva, ele não sabe. Aquele coxo não sabia que de tarde virão a minha busca. E dia seguinte me trarão de volta. Todos os domingos não são iguais. Nem todos os domingos são iguais. Todo momento que você está na presença de Deus não é igual. Mas Deus escolheu o domingo de hoje para te fazer um favor. Para te fazer um favor. Se você aceita, diga. Deus vai te fazer um favor. Este coxo sabia, pastor. No dia seguinte eu virei de novo. Mas naquele dia, ele encontrou-se com os homens. Vieram do quarto alto. Vieram o poder do Espírito Santo, do Pentecostes. Deus não está sentado nestas paredes. Se Deus estivesse nas paredes, eu poderia deixar Deus no Islândia. Mas nós levamos 1 Coríntios 3:16. O vosso corpo é o templo do Espírito Santo. As pessoas que estão a levar Jesus encontrou-se com este homem que levaram o Espírito de Deus. Ele largou as mãos. Por isso, na presença de Deus, eu me alegro com uma coisa. Ele estava atento. Estava atento. Um momento como este,
O diabo vai permitir se você entrar. Então, e quando você entra, você ouvir a palavra de Deus, você vai começar a pensar num comércio que deixaste. Há um terreno lá no Congo. Afinal, você está atento em ouvir. Ele largou as suas mãos. Largou as suas mãos. Para esperar que tinha que receber alguma coisa. Todo momento esteja na presença de Deus. Vem na posição a coisa lá com buca aquele que e na posição de espera de receber alguma coisa. Aleluia. Certo, não só com o tanque lá na versão 5. Irmã, por favor, continue a fazer a leitura. Aleluia. Antes mesmo de avant même yakoloba. Antes de a Bíblia dizer, todo mundo entendeu o que está a passar neste lugar. A Bíblia diz que Pierre e Jean, a Bíblia declara que Pedro e João e começaram a olhar para este homem. Ele também começou a olhar para eles. Conforme vocês estão a olhar para nós. Mas eu estava à espera de receber alguma coisa que é chamado dinheiro. Às vezes a tua intenção, conforme entraste aqui, não vou lá ver o pastor como é que está a vestir. Vou ver como é que o coro vai cantar. Mas na presença de Deus, venha sempre com um objetivo. Porque aquele objetivo vai levar a sua fé e receber o que você necessita. Aleluia. Este homem não sabia. Ele encontrava com pessoas. Mas o homem como Jesus, homem como Pedro, ainda não tinha o encontrado. Aleluia. Amém. Este é o trabalho do Pentecostes que nos traz aqui. O Pedro cheio do poder de Deus. O Pedro estava cheio do poder de Deus. Quando olhou para ele, ele entendeu uma coisa. A vida deste homem não é boa. Às vezes você vê que és boa, mas Deus está a ver que você não está bem. Talvez você se alegre naquilo que você tem, mas Deus está a ver que não é aquilo. Por isso tens que dizer a Deus: abra-me, Deus, que na destino. Que eu vá ao meu destino. Porque no destino de qualquer homem, você vai rir. Você vai se alegrar. Este coxo, ele é negligenciado na família dele. Via coca. A vida do coxo não poderia lhe engajar numa empresa. Porque dependia com as pessoas. As pessoas vão dizer que vão buscar às 8. Vai lá receber às 15 horas. Porque ele é paralítico. Mas o bem de Deus. O bem de Deus. Ele não pergunta conselho a ninguém. Apesar do pai que te nasceu. Mesmo aquele pai que te gerou. Deus não precisa lhe perguntar. Ele tira no sofrimento onde estás. Ele tira no sofrimento onde estás. Vai te tirar nas lamentações onde estás. Porque aquilo é a bondade de Deus. Aleluia. Você sabe que nós, filhos de Deus, temos que orar bem a Deus. Não é mal se você fazer oração de noite. Deus, eu te agradeço e eu te louvo. Aqueles que vão levar alguma coisa na minha vida, coloca-lhes no meu caminho. Mas aqueles que não vão levar nada, Senhor, afasta-lhes de mim. Aleluia. Amém. Este coxo encontrou-se com Pedro. Se fosse muito antes, ele poderia se acompanhar antes. Hora de manhã, eu vou sair. Coloca pessoas como David na minha vida. Coloca pessoas como David na minha vida. A pessoa, quando você se encontra com ele, ele vai destruir o dia. Aleluia. Amém. Deus ouve a oração. Deus ouve a oração. E o coxo não era importante. Importante. Ele não era importante. Com família, yo. Porque a tua família. Se servir na yo. Para servir-te a ti. Vou marcar o bem a exploar. Você deve marcar aquilo que é chamada esperança. Será destinado a Deus a ouvir. O teu destino está aberto. Yo, mamãe, maga, yo. Você te carregam. Maga, gotica, yo. Você te trazem.
comme une charge pour Você tornou-se uma carga. Mas Deus a destinou na macambona te. Não te destinou nestas coisas. Destinou na capacidade. Ele não te destinou no sofrimento. Menzamba destinou biso. Mas ele nos destinou na oia malam. Naquilo que é de bom. Aleluia. Você não é obrigado. Que você passe no caminho que eles passaram. Porque se você é uma nova criatura. Aleluia. Aleluia. Bíblia na minha gai. A Bíblia me diz. Pierre Atelier. O Pedro olhou para ele. Pierre Atelier. Pedro olhou para ele. É a solo. Disse-lhe de verdade. Você recebe dinheiro todos os dias. Você recebe dinheiro todos os dias. Mas eu quero te dizer uma coisa. Olha bem para mim. Olha bem para Deus. Olha bem para Deus. Você faz pecado porque você não olhas bem a Deus. Você é casado, mas você tem uma mulher fora. Você é pai, tem uma mulher casada, mas você olha para fora. Kotonga yo. Fofocar-te. Coina yo. Inimizade você. Tudo isso não é de Deus. Demora na presença de Deus. Procure a face de Deus. Ora para Deus. Aleluia. O Pedro olhou para ele. Disse: a tua vida não é esta. Jesus hoje vai olhar. Na vida de um irmão neste lugar. Diz que esta vida não é sua. Este irmão onde está? Eu estou a falar em nome de Jesus. Mesmo a doença que já demorou. Eu estou a acreditar. Jesus vai te curar. Em nome de Jesus. Aleluia. Você receba com facilidade aquilo que você não alcança. As leis da família que ligaram que possam cair em nome de Jesus. Não morreram por você. Também não ressuscitaram por você. Há uma pessoa que sofreu por você. Uma pessoa que sofreu por você. O nome dele é Jesus Cristo. Servir Jesus na verdade. Sirva Deus com a verdade. Servir Jesus na solo. Sirva Deus de verdade. Pastor Paulo. Église Lelo. A igreja. Já não tem a puissance. Há poder. A causa de péché. Por causa de pecado. A falta de poder por causa do pecado. O pecado prende o poder de Deus. O pecado faz com que a mão de Deus torne-se curta. Anda bem diante de Deus. Anda bem. Você recebeu o dinheiro de alguém que deia de volta. Aleluia. Amém. Você deve olhar a Jesus. Fixe regard para Jesus. Olha para Jesus. Fixe regard para Jesus. Olha para Jesus. O bâtiment. Esta é uma casa. Bâtiment que toca como sala da nossa casa. Mas fixe regard para Jesus. Olha para Jesus. Via masumo a vida de pecado é mau. Ponzamba se melange até. Porque Deus não se alegra. Abinaza sé. Diz que eu sou santo. E aqueles que vão se aproximar de mim. Que eles se santifiquem ainda mais. Nome de Deus na tua boca. Mas olha a vida que estás a levar. Olha para Jesus. Fixe regard vers Jesus. Põe os teus olhos a Jesus. Para que eles olharam a Jesus e tiveram alegria. Isso é lágrimas secaram. Estas suas lágrimas pararam naquele dia. Ele sabia que eu vou e vou retroceder. Amanhã também virei novamente. As pessoas que tinham benefício sabiam. Nós vamos continuar a receber o benefício dele. Eles não são obrigados a terem os benefícios. Porque você tem um Deus em vida. Você tem um Deus vivo. Aquele que te rouba o sono para não dormir. Eu trago de volta em nome de Jesus. Aquele que prendeu o seu nascer. Eu te dou em nome de Jesus. Aquele que prenderam o seu dinheiro. Eu dou-te de volta em nome de Jesus. Nenhuma paralisia. Nenhuma paralisia. Que vai assentar-se na sua vida. Em nome de Jesus. Aleluia. O poder deve se assentar na igreja. Quando estamos a orar, estamos a viver o milagre de Deus.
Alléluia. Amen. Mas Deus vai fazer isso naqueles que estão a caminhar com Deus. Aleluia. Caminha temendo a Deus. Pierre azalaki wana. O Pedro estava lá. Elias loba makambo esalema. Elias falou coisas aconteceram. Você é capaz de fazer. Você é mais que Elias hoje. Você é mais que Josué. Josué. Ele tinha vontade de estar na nossa altura, no nosso tempo. Vocês sabem por quê? Porque ele levou Jesus para estar o portador. Porque o corpo dele que levasse Jesus. Mas no pensamento de Deus, a carne morre, o corpo morre. Deus disse a Josué: você serviste bem. Eu te gosto muito. Vá lá descansar. Porque outra pessoa venha para levar Jesus. Para que você venha. Você leva Jesus. Qualquer demônio que você na vida, o demônio pode brincar na sua vida. Aqueles que se converteram, a Bíblia me diz, Jesus, Jesus disse, Jean, chapitre 3, João capítulo 3, são comparados como le vent, são comparados como o vento. Ninguém pode estopar o vento. Ninguém pode travar o vento. Quando vem a tempestade, Olinga, querendo Olinga te, ou não, e logo yoko sala, o que você vai fazer, a ventania deve passar. Deixa que a ventania passe. Disse: aqueles que se converteram é como se fosse o vento, mesmo colocando uma barreira. Por vento não passar. E quando eu vou me aproximar, eu não sei que é uma barreira aí. Mas como eu estou entregando a Deus, eu tornei-se uma ventania, querendo ou não, eu vou caminhar. Eu vou caminhar. Eu vou perfurar. Disseram: colocamos lá o limite, mas não entendemos. Ele passou. Pois eu te rogo. Dá teu coração a Deus. Dá teu coração a Deus. Vestir bem é bom. Ser bonito também é bom. Mas dar o coração a Deus é a chave. A Bíblia diz: cherche premièrement. Procura primeiramente. Procura primeiramente o reino do céu. Não procura dinheiro. Não procura bênção. A bênção é boa. A viatura é boa. A casa também é boa. Tudo isso é bom. Mas procura o reino do céu. Procura o reino do céu. Porque um dia, para que um dia você esteja no templo do Senhor, que você herda o reino do céu. Vira a igreja é bom. Cantar no coro é bom. Ser servo de Deus é bom. Mas converter o coração. Converter o coração. É melhor ainda. Aleluia. Amém. Pierre a telemi. O Pedro levantou. Abina na mbongo te. Disse: não tenho dinheiro. Ngala sepela na kutala mutu. Eu me alegro com. Azana na mbongo te. Não tem dinheiro. Azana bijute. Não tem ouro. Mane loko na nzapa. Mas tem algo de Deus. Azana loko na nzapa. Ele tem alguma coisa de Deus. Na ngoma na papa nsola ba pastor Paulo. Por isso nosso pai como apóstolo Paulo. Na papa vuba respeite makasi. Nós temos que respeitar o mundo. Na passi. No sofrimento, na tristeza, na aos choros, na, cozanga, na falta, ele está a perseverar na igreja. Aleluia. Amém. Se você tiver com alguém que tem algo de Deus, ele terá a unção de Deus. A unça chama pessoas. A pessoa que tem algo de Deus, ele é portado com Jesus. Ah, hoje somos 15 pessoas. Diretor da empresa disse que hoje não vai acolher ninguém. Mas como eu sou uma ventania, a palavra não pode me desencorajar. Não vai acolher hoje?
Eu vou me embora. Não. Já está fechado. Mas para mim ele vai abrir. Para mim ele vai abrir. Ele virá. Não te disseram. Disseram, meu. Mas vieste fazer o quê? Eu vim te procurar. Essa é a fé. Você deve colocar Jesus em prática. Aleluia. Amém. Quem é que lhes colocou? Quem é que fez o pagão? Não é dele para senhora. O pagão não conhece Deus. Mas você conhece a Deus. Você não conhece a importância de Deus. Aleluia. Falta tudo. Mas esteja portado com Jesus. Na paz, toda a Jesus. No sofrimento estou com Jesus. Na, senha, toda a na alegria estou com Jesus. Na goleira, toda a no Jesus. Choro estou com Jesus. Oh, dificuldade, toda a Jesus. Ah, não estou com Jesus. Mas você mesmo. Nós vamos alangar. Mas eu estou a negar. Nós vamos perceber. Mas como sou ventania. Haverá um dia que eu vou perceber. Há um dia que eu vou passar. Aleluia. Alguém recebeu? Alegra-te. Ah, nossa irmã na igreja vai casar-se. Sim, eu vi. Bata palma por ela. Aleluia. Amém. Seja ventania. O vento. Quando eles deram coração a Deus, o Pedro levantou. Disse, olha esse estado. Mesmo o teu pai não tem alegria com você. Olhou-lhe bem. Disse mesmo. Mesmo eles. Mesmo amador. Não vai gostar de você. Aleluia. Amém. Mas eu devo fazer. Para que amador te goste. Para que você sirva a Deus. Aleluia. Aleluia. Amém. Pierre Abifobica. Pedro se deixa salvo a curar. Isaga na combo moko. Há somente um nome. O Ebi que salva nascer. Que salve as pessoas. Aleluia. Amém. Então é como iwana. Quando chegou naquele tempo. Pierre Abifobica otozana. O Pedro não disse aquilo que nós temos. Tanga Bíblia malam. Leia bem a Bíblia. Pastor Paulo. Pastor Paulo. Quando ia na Jean. Estava com João. E falaram bete. Ele tinha que dizer. Oi otozana ngona Jean. O que nós temos com João? Diz que não. Não. A Bíblia começou a dizer o quê? O Pedro e João iam junto ao templo. Mas quando chegou no serviço, a Bíblia diz que sou uma pessoa. O Pedro disse, não é o que nós temos. O que é o Pedro? O que é o Pedro? Você está na igreja. Não venha a favor de ninguém. Venha você a teu Deus. Ah, meu vizinho não veio. Eu também não irei. Estavam andando os dois. Ele não disse o que nós temos. Mas a dimensão de Jesus que está dentro de mim. Eu não quero juntar com João. Disse, eu vou fazer serviço sozinho. Aleluia. Amém. Você sabe quando estás doente? Yeshua. Jesus. Às vezes ele perguntava às pessoas. Será que você quer realmente estar salvo? Mesmo nós lá na Europa. A pessoa quando está doente. Dá-lhe muito dinheiro. A razão deles. É para fazerem análise no corpo deles. Há um medicamento. Também há pessoas. Não gostam de se salvar. Que aquela doença continua. Para você receber o seu dinheiro. Por isso vimos Jesus. Perguntava. Quer se salvar realmente? Aleluia. Amém. Pierre. Mas aqui o Pedro. Abissier. Disse-lhe. Aquilo que eu tenho não é dinheiro. O dinheiro acaba. O ouro estraga. Panos super também estraga. Postiço também estraga. Ah, cabelo. $1,000. É bom comprar coisas do gênero. Mas é bom também sustentar a obra de Deus. Se é que tem muito dinheiro e você coloca no cabelo.
Abençoa principalmente os servos de Deus. Você lá com a cabeça $1,000. Aleluia. O Pedro disse: o que eu tenho não é cabelo. Não é também coisas de grifes. Também não é alimentos. Mas o que eu tenho, eu te dou agora. Eu te dou agora. Você vai receber e vai mudar a sua vida. Eu creio que uma pessoa, eu creio numa pessoa, vai acolher o nome de Jesus, vai receber o nome de Jesus, vai mudar a vida, vai transformar a vida dele. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Vai mudar a sua vida. A doença que se encontrou na sua vida chegou num outro tempo, num outro estado. Tudo que complica a sua vida vai ficar aqui. As pessoas que não fazem filho aqui, se é uma pessoa do gênero aqui, as suas trompas serão tocadas em nome de Jesus. Se você tiver uma situação na tua vida que é demorada na sua vida, você virá testemunhar aqui. Você vai dizer que Deus fez alguma coisa. Deus não me levou aqui em vão. Há operações que vão acontecer agora. Levantemos, povo de Deus.